Chegando nosso companheiro Júnior Boy, que está no céu.
santificado seja vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Eu sei que tem várias religiões. Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. O Espírito Santo nos conceda uma tarde de muito lazer, de muita alegria. Uma pessoa que eu sempre tive um carinho muito especial por ele, mas tudo é no tempo de Deus. Como vocês sabem, eu sempre votei em pessoas maravilhosas, a quem eu tiro o chapéu e respeito, porque todas as pessoas que convivem comigo, eu convivo com o que ela tem de bom. E o que a gente tem de bom é mais do que o que a gente tem de menos. Só que pessoas só vê com menos. Dê um cisco no olho dos outros, não vai atrás no seu olho. Certo? E todos que passaram aqui no meu caminho foram pessoas maravilhosas, porque eu tenho carinho, respeito e admiração. E doutor Antônio está aqui hoje perto da gente, né? O maior carinho aqui perto de nós. Minha comadre aqui, que vem para cá, tio Boi. E então vem aqui prestigiar nossa festinha, nossa feijoada. Essa feijoada foi uma feijoada que nós programamos para o nosso grupo, para o nosso pessoal, certo? Fiquei muito feliz de você ter vindo. Seja bem-vindo à nossa humilde casa. Conhecer o nosso vereador Ricardo de Imbé, nossos pré-candidatos, Jossa, que está aqui desde ontem de manhã, Elias, que está aqui atrás, Júnior Boa, que está ali, Carlos Professor, né? O líder político aqui. Todos nós somos líderes, gente. Aqui não tem ninguém que não seja líder. Certo? Porque a vida é uma corrente, certo? A corrente tem a mesma força. Então todos vocês que estão aqui para mim são meus líderes. São importantes para mim. E ser importante para ele. Certo? Tem que ir ela aqui com a sua esposa, Carlos Professor, que é pré-candidato no futuro, se Deus quiser, né? Zinho com a sua querida esposa aqui, Ana Cristina, que é uma pessoa maravilhosa, que vai tudo dar certo. E principalmente vocês. Boa tarde. Primeiro, é uma alegria muito grande atender o convite aqui de Maria para comparecer aqui nessa festa hoje à tarde. Queria saudar aqui o vereador Ricardo, saudar todas as lideranças que estão aqui hoje à tarde. O Imbé, para mim, é um local que me traz muitas lembranças, porque eu tenho um primo aqui, o ex-deputado Zé Moura, que é além de primo, é um grande amigo, e eu vim muitas e muitas vezes aqui na fazenda dele. Mas no início da minha vida, a primeira cidade que eu vim ser delegado foi em João Alfredo. Naquela época, era uma briga do padre com Zito Miracapila. Era uma confusão danada. Mas eu consegui passar 3 anos aqui no município de João Alfredo. E aqui fiz muitas amizades, mas muitas mesmo. Tanto é que o tempo vai passando e alguns já se foram, mas ficam os filhos, os netos, e a gente vai se reencontrando. Toda a minha vida política, para os senhores terem uma ideia, eu sou o deputado hoje mais antigo da Assembleia, tenho 7 mandatos consecutivos, e isso é fruto de muito trabalho. Eu gosto de fazer política, principalmente no interior. Sou de uma cidade pequena, igual a João Alfredo, Macaparana. E toda a minha vida, tanto da minha família, minha avó Maria, foi a primeira prefeita de Pernambuco e talvez uma das primeiras vereadoras em 46. Então eu tenho sangue na política. E para mim foi uma alegria muito grande quando eu encontrei Maria. Primeiro, porque é uma mulher extraordinária.
pessoa correta, uma amiga. Eu citava muito ela de exemplo aí. A semana passada eu estava conversando com a governadora Raquel Lira e eu dizia a ela que talvez eu possa estar enganado. A única pessoa que não brigou com a pessoa que lhe indicou para ser prefeita foi Maria com Sebastião, na época. Não é isso? Porque depois do mandato ser dois mandatos renováveis, na maioria das vezes, o prefeito indica, a pessoa vai, o prefeito quer mandar e depois quer voltar. E Maria foi sempre uma pessoa de muita palavra, uma pessoa extremamente correta, dócil, que tem um respeito muito grande da classe política pernambucana. Qualquer lugar que a gente chegar e falar em Maria, esse prefeito é de João Alfredo, a gente não vai ouvir nada que desabone a sua conduta. Pelo contrário, vai ouvir elogios por essa figura carismática, amiga, correta e que sempre está aqui. A maioria, Maria, de quem foi prefeito, quando sai, sai rico. É posto de gasolina, é empresa, é carrão, é Hilux. E aí, onde é que ela está? Porque, na verdade, ela sempre respeitou o dinheiro público. Então, isso é muito importante. Então, conta com a gente. Eu espero realmente. Fazia muito tempo. Na verdade, eu nunca fiz política em João Alfredo. Eu sempre tive alguns amigos aqui que me ajudavam, mas política mesmo eu nunca fiz. Embora eu viesse aqui muito. Eu sou amigo ainda, Elcio está vivo. Quando Dona Maria tinha um restaurante, eu almoçava lá todos os dias aqui quando era plástico. E tantos amigos que a gente tinha aqui. Mas o tempo vai levando. Mas, Ricardo, a gente está junto. Contem aqui conosco para a gente ajudar. Se Deus quiser, independente de qualquer coisa, para o ano aí, se tiver associação aqui, ou mesmo para a prefeitura, porque a gente não faz política discriminando ninguém, a gente pode colocar uma emenda aí para ajudar na área da agricultura, que é a sua área. Então, a partir de agosto, pode procurar ou procurar Maria, para que a gente já pense que no próximo ano você vai ter algum recurso aqui. Seja para poço, alguma passagem molhada ou trator mesmo, você pode nos procurar que a gente vai estar à disposição aí. Então, um grande abraço. Fiquem todos com Deus. Maria colocou aqui. É um absurdo, mas eu estou indo agora, ainda em março, para um bloco de carnaval em Itambé. É para matar o veinho, viu, Maria? Então, um grande abraço aí. E se Deus quiser, nós vamos nos encontrar outras vezes aí. Um abraço. E parabéns aí ao sanfoneiro. Fazia muito tempo que eu não vi um fole, viu? Valeu, Paulo. Muito tempo. Um abraço aí a todos e aproveitem a festa. Mais uma vez, eu quero agradecer ao nosso pré-candidato, né? Qual o maior, viu?
o folião do baixo, meu filho, aqui na zona rural de João Alfredo. Fica o ginipapo na casa de Maria. Eita, doutor Antônio, olha aí. É, pai, a panelada. Olha. As colheres vai pegar também. As colheres, eu vou buscar.